Oh, senhora, se não é tanto que se fosse uma coisa mais alegre, eu seja de novo tão complicado. Será que sabe o que está acontecendo? Para outros deve ser assim um bocado muito... Não. Pelo, aqui ainda... Pelo. Vista me parece estar a gozar. E o Mais uma, mais uma.